Há um ano atrás, todos ficamos em quarentena. No começo, tudo isso causou medo e angústia porque não sabíamos nada sobre o vírus. Com o tempo, a quarentena foi relaxada e as pessoas foram se acostumando ao novo normal. Muita gente, na verdade, não estava dando a mínima para tudo isso. Achavam que era um plano governamental para diminuir a população do planeta. As praias estavam lotadas, bares, festas. O mundo começou a conviver com o vírus antes mesmo de uma vacina chegar. Até que ela chegou. Todos ficaram aliviados. Alguns movimentos anti-vacina tentaram fazer protestos para que ela não tivesse uma distribuição em massa. Tudo em vão. Todos queriam usufruir da nova vacina, que foi criada em tempo recorde, como nenhuma outra foi. Tudo ia bem. As pessoas começaram a abandonar o uso das máscaras. O mundo parecia que estava respirando melhor, apesar do número de vítimas do vírus ter sido grande. Meses depois, aconteceu algo que ninguém esperava. Algumas pessoas que receberam a vacina desenvolveram uma doença que chamamos de curuba do cu de cachorro. O rosto ficava com lesões iguais a uma curuba e a pessoa enlouquecia. Aqueles que não tinham tomado a vacina acabavam se contaminando com as mordidas dos curubentos. E hoje, a vida de quem sobreviveu a tudo isso é correr e encontrar comida, de preferência cuscuz, né? Porque dá mais sustância. Mas eu vou te falar, esse lugar não é tua casa. Esse lugar não fala, filha da puta. Tu nem conhece a menina, não. Esse lugar aqui não fala, não. Shhh, ei, gostei do cabelo. Shhh, não fala, não fala. Shhh. Meu Deus, que doido. Isso aqui só pode ser um hospital psiquiátrico. Tu tá contaminada. Mestre, mestre, fale com ela. Mestre, fale com ela. Mestre? Que mestre? Ah, quer saber? Eu vou dar um foco. Eita, filha da mãe, tá fugindo. Pega ela mesmo! Cala a boca, seu baitola! Pegue ela! Ora, ora! Vejo que tem uma amiga nova aqui, né, Quixadá? Ei! Ela tá fugindo, né? Mas ela quer fugir por quê? Aqui todos somos livres. Você pode ir e vir. Como você está? Pressumo que esteja bem, que já tirou até o soro, não é? Tânia. Como é que você sabe meu nome? Eu sei mais de você do que você pensa. Ah, tá bom. Então me diz, o que lugar é esse? É um lugar de recuperação. Um hospital? Quase isso. As pessoas aqui vêm para cá e se curam de coisas além de doenças. Ah, tá certo. Então funcionou muito bem com ele, né? Me escolhe, médico, por favor. Calma, Quixadá! Já vai chegar a sua hora. Eu achei legal o que vocês estão fazendo aqui, mas eu quero minhas roupas e quero ir embora. Não, você não acha que tá tão, um tanto quanto perigoso ir lá fora, hein? Não, eu já tô acostumada. Eu prefiro ir embora mesmo. Tá bom. Vou pedir para a Sheila trazer suas coisas. Foi um prazer, Tânia. Volte sempre que puder. Ah, tá. Muito obrigada. Eu vou ser escolhido. O mestre vai me chamar. Grande merda, tô nem aí, doidão. Bom dia. Como vocês estão, meus amores? Sumira, você tá viva? Eu pensei que você tava morta.
Não me chama de Zumira. Aqui eu sou Sheila. Gritos! Ah! E sussurros! Fora da lei! Ah, mulher, que bom que você tá viva. Eu pensei que você tinha batido a caçuleta. Mas, me fala uma coisa. Que merda de lugar é esse, hein? Daqui minhas roupas que eu vou dar o fora daqui. Você não vai conseguir sair daqui. Que história é essa, Zumira? Eu vou sair daqui sim. O Dr. Smith sabe que você é imune. Você tá aqui pra um experimento dele. Experimento? Que experimento? Eu não vou fazer experimento nenhum, tá? Aproveita e faz com ele, já que ele tá tão interessado. Moça, com licença, faz um tempo que eu tô tentando ser chamada. É com você que a gente faz o edital? Todas as pessoas que tentaram sair daqui morreram. Morte morrida. Vem cá. Só um instantinho, tá? Esse cara aqui bate bem, né? Ó, ele também é imune igual a você. Ele também participa de alguns testes pra tentar saber se encontra a cura. Ah, tá certo. Interessante. E assim, vem cá, essa cura, por acaso, faz com que a pessoa morra pra encontrar ela? Sim. Nossa, perfeito. Agora que eu vou embora mesmo. Um, dois, três e... Ela quer viver sozinha, sem a sua companhia. E você ainda quer essa mulher. Arnaldo Antunes, depois de Titã. Cara, essa boca, esse cara é doido. Ele tem déficit de atenção. Ele tem uma coceira no cu. É, gente, nada a ver isso aí não, viu? Mas assim, quando o sino tocar, eu vou ser chamado. Entendeu? Que seja. Ah, meu amor, depois mesmo, sabe por quê? Porque eu tô dando fora disso aqui, tá? Tânia, não vai! Espera o momento certo! Adiós, Tonho da Lua! Adiós, amiga! Claro que funciona, porque não tem energia. Encontrou suas roupas, não foi? Encontrei. E muito obrigada pelo tempo que eu fiquei aqui, mas eu já tô indo embora. Presumo que Sheila disse que você não vai embora daqui. Ela falou, mas ninguém manda em mim, né? Então eu já estou indo, tá? Não, você vai ficar aqui para o seu bem. Não é, rapazes? Mostra o hospital para a nossa hóspede. Hóspede? Pois se eu sou hóspede, eu quero fazer o check-out. Vamos, eu vou te levar para conhecer todo o hospital. Ai, eu tô ansiosa. Tânia. Você pode perceber que aqui o hospital não é muito grande. Mas se você se comportar, eu te dou uma comida bem gostosa. Ó, escuta aqui. Se você ainda for a Zumira, que andava comigo, o Gaga Beracilena, você vai me ajudar a fugir daqui. E vai devolver meus sapatos, é claro. Tânia, é impossível sair daqui. Eles vivem armados e nos rodeando. Eles não sabem que eu te conhecia. Que barulho é esse? É o Nosferatu, é melhor você não soltar ele. Que bicho é esse? É uma mutação genética, é uma experiência que não deu certo. Ai, esse lugar me dá nojo. É por isso que eu nunca tentei sair daqui. Porque esse zumbi é diferente dos outros, ele persegue a gente. E o que é aquilo dali? Tânia, se fosse você, eu não ia pra lá, não. Hã? É claro que eu vou. Não vai, Tânia. Eu vou tentar fugir por ali. Isso não tá... Thank you.
Você acha justo todos esses afortunados perderem a vida e ficarem com essa enfermidade pra sempre? Não sei. Vai que tem algum pedófilo no meio deles, né? Eles precisam de você e essa cura está em você. Você acha certo me matar pra dar uma cura pra eles? Tudo bem que eu não sou uma pessoa lá muito boa, né? Mas eu não tô disposta a ser experimento pra dar cura pra ninguém, tá, doutor? Você está entendendo errado, Tuca. Que entre o experimento número 79! Você está aqui, Tânia, porque eu estou desenvolvendo uma vacina para que os zumbis não queiram mais morder as pessoas e assim nós vamos poder conviver com eles. Ah, que pena. Mais uma vez o experimento número 79 não deu certo. Agora, você será a próxima. Gente, ó, vocês querem saber de uma coisa? O que eu quero é comer. Mas vai logo se acostumando com a fome, porque aqui não tem nada pra comer, não. Ave Maria, eu pergunto se vocês querem saber de uma coisa, vocês cagam e peidam pra mim. Pois diga então, o que é que tu tem tão importante pra falar? O que eu queria dizer é que foi muito bom essa confusão, porque aí a gente pegou, ó, e saiu longe, ficou longe daquele povo tudinho. É, mas em compensação, morreu muita gente. A Quimera e a mãe dela, ó, sumiu. Ave Maria, gente, mas vocês também são muito negativos. Bora tirar, né, ó, essa coisinha aqui, ó, essa carinha de vocês que tá toda destruída. E vamos pensar no lado positivo, ó, quanto menos, melhor, né, não? Primeiro foi a Tânia, depois foi lá a mãe da Quimera, junto com ela. E outra coisa, meu povo, aquele pessoal lá do Stanislavski, que o bando deles era direto querendo matar a gente. Vocês não lembram disso, não? Isso é verdade. Silêncio! Eu tô sentindo minhas energias muito baixas nessa manhã. Algo errado não está certo. Tô sentindo cheiro de ferro, gente. Ferro me lembra seu sangue. Ai, pronto. Agora é bem a gente que vai morrer. Até que seria bom. Eu já tô tão cansado. Que é isso? Que é isso? Com certeza é meu estômago, né, gente? Porque a gente não come já faz 2 dias, a gente não come nada direito. É, e se depender da tua coragem, ninguém vai comer nunca. Isso não é ronco, não. Isso não é ronco de barriga, não. Isso é alguma coisa além do meu poder vital. Poder vital. Mulher, já tá bom de tu deixar desse negócio aí de bruxaria pra lá. Porque aqui ninguém aguenta mais isso, viu? Não sou bruxa não, me respeito, sou cigana, viu? Ei, por que tu não pega esses teus feitiços pra lá e pra cá? Para com essa besteira e faz alguma coisa pra gente comer. Ai, você tá duvidando que eu tenho magia? Pois eu vou fazer minha magia agora. Eu não disse bem que eu disse, bruxa. Ha, ha, ha. Rapariga? Ah, rapaz, eu quero é comer. Azulalá! Azulalê! Tenho boas novas para você. Pega nos peitos, pega na barriga. Vou matar a fome até das formigas. E quem não crê, não vai comer. Pois sou rodar e não dou pra você! Eu não acredito não, que esse tempo todo tu tava com minhas pitombas, era? Devolva minhas pitombas, sua baitona! Não, claro, é minha! Ela é minha! Ei, Gago, você parece abrigando que vou atrás de alguma coisa pra comer. Mesmo não, essas pitombas estão tudo bem vencidas. Você tá ficando doida, é? Você vai me dar minhas pitombas? Você tem prova, mas não, não! E eu sou fofinha! Pepe, o que? Ela vai pra pagar as pitombas que ela me roubou essa marcha? Não, peraí! Não, eita, que bicho grande! Pega as pitombas! Corre, cara! Ei, negado, bora pra cima dele que ele é só um, hein? É, ele é só um, mas tu já viu o tamanho dele, eu vou correr também. Eu vou. Tu vai correr também? Não, vou atacar uma pedra. Eu não disse que era melhor nós correr? Menino, da onde foi que saiu um bicho tão grande desses, hein? Se tem aquele dali... Deve ter mais. Eu vou é correr. Vixe! Ei,
aí, Jerônimo? Cadê os outros? Morreram. O zumbi? Não, foi uma diaba dos cabelos vermelhos. Ela levou a gente pra emboscada e ela matou todo mundo. Aí só sobrou eu. Você tá me dizendo que uma mulher sozinha, Jerônimo, fez isso aí com vocês? É porque ela enganou a gente. Eu vi um bando antes de encontrar com ela. Fique tranquilo. Você por acaso já viu um bode sendo esfolado? Não, não vi não, senhor. Diga que viu. Eu vi. Pronto, sim, senhor. Você já viu, não viu? Vi, senhor. Se você não quiser virar um bode hoje, você vai entrar lá dentro do mato, pegar os amigos dela. É melhor não. Rale sua boca. Traga os amigos dela pra cá. Nós vamos torturar tudinho, até eles cantar a música da Xuxa pra gente dizer onde é que ela tá. Tá ouvindo? Sim, senhor, eu já tava indo, viu? Bonito, pois vá, cuida. Graças a Deus eu encontrei vocês. Peraí, vocês estão indo pra onde, hein? Peraí. Macho, de graça a Deus, vocês têm duas pernas pra correr. Corre! Mas que desgraça é essa? Que diabo de tanta carreira é essa? Rapaz, gente? Não queira saber não! Socorro, homem! Zum, que minhas pernas correm igual um canguru. O canguru não corre não, ele pula. Mas não seja por isso! Deus, tudo eu. Ai, droga! Eu fui mordido. Não se preocupa não, tu tá imune. Vixe, não é que é verdade? Faz tanto tempo que eu não tinha sido mordido que eu até me esqueci. Ei, mas dessa vez, PG, ó, tu arrasou, viu? Eu ia até ajudar, né? Mas aí, ó, quando eu peguei e virei assim, ó, tu já tinha arrancado a cabeça daquele zumbi, aí nem deu pra ajudar, né? Pular e ajudar ninguém, macho, tu é um frouxo. Se manca, vocês tudinho aí com a arma e eu, a única coisa que eu tenho, ó, são as minhas garras de tigre pra me defender. Garra de tigresa, só se for. Agora ela lascou. Eu tenho um doente e tô tudo com fome. Ei, mas eu vou dizer aqui uma coisa pra vocês. Se eu tivesse agora uma câmera, eu ia tirar uma foto, ia postar essa foto no meu Instagram com a legenda assim, ó. Hey, look at that, I am stronger. Que é isso mesmo. Ora, mas ei, olha aqui pra mim, eu sou um estrondo. Mas ninguém acredita em gente mentirosa, não. Tu tem que ver que teus amigos, tudo já sabe que tu é um frouxo. Alguém quer pitomba? Pode me dar minhas pitombas aqui, ó. Você é muito uma interesseira, viu? Você tem prova que essas pitombas eram suas? Claro que eu tenho. Como é que você pega minhas pitombas? É uma ousadia você pegar e dizer que é sua, viu? Ai, gente. Não tem ninguém aí que tem um remédio analgésico aí que eu tô cheio de dor aqui, pelo amor de Deus. Sim? Se tivesse, eu já te tinha dado. Gente, a gente precisa achar um local. Aqui não é mais seguro. Padre, precisa descansar. Ei, isso aí é verdade, viu? Eu vi um cantinho bem ali que eu acho que dá certinho pra gente ficar lá até o pato se recuperar. É, então vamos logo que eu tô sentindo muita dor e eu preciso descansar. Gente, ó, o negócio é o seguinte, eu acho que a gente tem que dar um cochilinho, né? Olha aí, ó, pra cara de vocês, ó, exaustos, gente, pelo amor de Deus. Vamos fazer assim, eu vou me deitar aqui, vou descansar primeiro, aí vocês vão vigiar e depois eu vou, beleza? Tu vai. Freio de suas melhores ideias. Ai, meu pai, eu não sei o que é que eu tô fazendo neste mundo. Primeiro eu perdi a mão, agora eu tô perdendo até o pescoço. Gente, eu sei uma magia ótima pra voltar o pescoço. Eu acho que isso não presta, não. É claro, gago. Nada que ela faz presta. Quem não presta aqui é você. Você que não tem serventia nenhuma. Vamos atrás de comida, gago. Também acho. Ladrona velha de pitomba. Ai, meu pai. Ai, que dor. Ah.
Ai, sai, gatinha. Sai, gatinha. Já disse. Eu tô querendo ficar só. Eu sou um cara tranquilo. Ai, gatinhas. Não me agarre que eu fico me sentindo desejado. Ai, gatinha. Eita, porra. Freud! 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 O virou zumbi! Ah, ele não era imune! Ele era do pescoço! O que é isso? Vivi virou zumbi! Me ajudem! Tira esse padre zumbi de cima de mim! Pior que agora eu nem sei se a gente mata ele. Se vocês quiserem, eu faço uma magia pra ele voltar ao normal. Não! Cala essa boca! Bruxa cigana, me ajuda aqui! Eu acho agora melhor a gente amarrar ele. Depois a gente vê o que a gente faz. Amarra não! Ele precisa morrer, meu povo! Você sempre ser sensível. Ele não é mais o Padre Amaro! Vocês não estão vendo! E ele é quem agora? Me ajuda aqui, cara. Esse homem não era imune? Ele não era nem padre, roubou foi a roupa de um padre. Cagado? Castigo. É por isso que a gente cortou a mão dele. Senão ele já tinha virado zumbi. Gente, eu já disse pra vocês. Se vocês quiserem, eu faço uma magia pra ele voltar ao normal. Aí é? Pois passa aí. Que eu tenho certeza que esse tempo todinho você tava só esperando alguém virar um zumbi pra fazer seus feitiços, né? Sua bruxa velha. Cigana. Mas vamos lá. Eu quero um homem! Um homem eu quero! Que esse zumbi suma do hemisfério! Boca da naja, boca do... Epa, rapaz! Ei. Abra cadabra, abra cadum! Vai, zumbi, vai dar teu... Ei, já chega! Você não tá vendo que essas suas magias vêm aí? Não tem nada com nada! Deus me livre! Ei, não. Bora levar ele com a gente! E se a gente achar uma cura, a gente dá pra ele! É mais fácil ele comer a gente, né? Pelo menos ele vai com comer. Nós tudo com fome. Calma, não precisa terem medo de mim não, que eu sou inofensivo. É, todo mundo que diz isso tentou matar a gente. Eu não tô sentindo vibrações boas vindo de você. O que é isso aí que vocês estão carregando, hein? Não é da sua conta. Bufo? Ah, é assim? Pois então eu vou indo, viu? Depois eu te explico. Tu sabe que a gente precisa sair daqui, né? Não, eu tenho que sair daqui não. Aqui tá bom, dá pra ficar aqui. Ai, meu Deus, por que eu insisto em falar com gente doida? Eu não sou doido não, sua doida. Não, você não é doido não. Só não tomou o remedinho hoje. Eu preciso sair daqui. Aliás, eu vou sair daqui. Ai, é. Pois se tu sair, eu te entrego, pivete. Aí? Ai, é. Pois me entrega que eu arranco a tua cabeça. Um homem não vive sem a sua cabeça. É, e tu tá vivendo muito bem seu cérebro, né? Lá vem ela, lá vem a enfermeira aplicar a injeção, papai. Injeção? Que injeção? Olha. Vim aplicar as gotinhas de amor. Eu também tenho uma gotinha de amor pra você. Mata ali uma mulher louca! Cala a boca, desgraçado! Mulher louca! Eu sempre soube que você seria um problema para a nossa equipe. Fechem as armas. Se vocês não me deixarem passar, ela já era. E você pensa que eu ligo pra enfermeiras? Pode fazer com ela o que você quiser. É sangue. Oh, você não pode me manter aqui não, tá? Eu preciso sair daqui. E você tem alguma escolha? Você pensa que você iria pra onde? Eu tenho meus amigos que me esperam lá fora. Não
hora dessa, os seus amiguinhos já viraram lanchinho de zumbi. Inhame, inhame. Eu não me importo, eu sempre fui sozinha. Eu quero sair daqui. Você ainda não entendeu, queridinha, que querer não é poder? Já já meus homens vão ensinar pra você o que é isso. Vá-te embora, desgraça. Paty! Paty, é você! Ai, meu Deus, você tá viva! Tô, mas quase que eu bato as botas de novo. Peraí, você tá nesse lugar aqui também, junto com a Zumira? Você se vendeu pra esse cara? Esse cara louco? Tânia, eu preciso ficar aqui. Eu tenho um trabalho, eu tenho comida. E aqui é seguro. Mas não é legal ficar aqui contra a nossa vontade. Tem uma injeção letal pra aplicar nele? Tânia, você devia ficar aqui. Aqui também é mais seguro pra você. Eu não vejo nada de seguro aqui. Seguro aqui só tem minhas calças. E outra coisa, ele mata as pessoas pra tentar encontrar uma vacina. Eu quero. Eu quero ser escolhido pro próximo experimento do doutor, do mestre, meu senhor. Tomara que seja antes de mim. Precisamos de um mundo melhor, Tânia. Melhor? Pra quem? Pra ele. Eu não acredito que você tá grávida! Quem é o pai? Não me faça perguntas difíceis. Meu Deus, como é que uma pessoa engravida em meu apocalipse zumbi? Me chama, eu assumo. Não. Guardas! Peguem eles! Veja, eu sei que eu não sou tão emotivo, mas estamos aqui para amenizar esse problema. O mundo mudou, as coisas mudaram, mas estamos fazendo algo para amenizar essa dor. Eu estou criando uma vacina que tira o cheiro, o perfume das pessoas, para que os zumbis não possam mais atacá-las. Espero que tudo isso funcione. Que entre o experimento de número 80! Não! Droga! O experimento de número 80 falhou. Mas não se preocupe, vamos continuar tentando. Viu, Tânia? Como querer não é poder? O seu querer, né? Porque o meu é. Ei! Não! Desgraçada! Atirem nela! Ela tá muito machucada, senhora Smith. Ela não vai muito longe. Você não conhece esse tipo de gente. Ela vai chamar os amigos dela e vai destruir todo o hospital. Deixe que o Nosferatu resolva isso. Nosferatu! Liberem ele agora! Doutor, o senhor me daria a honra de me usar como experimento? Calma, criança. Logo, logo chegará a sua vez. Eu sempre quis ter um par de botas desse. Ah!
nunca me esforcei tanto pra pegar uma bota. Eu deixei a chave naquele hospital. Doido pra te pegar. Presta atenção, mulher. Eu preciso saber onde é que vocês colocam as coisas das pessoas que vocês matam aqui. A gente toca fogo. Ah, meu Deus, que legal. Onde é que vocês colocam os pertences? Joia, carteira, o que vocês acham das pessoas? Vocês colocam aonde? Ah, tem um quartinho, mas quem toma conta é a Paty. Ai, que ótimo. Ainda bem que a Paty tá grávida e tá mais sensível. Mas ela não pode mexer lá, não. Ô, Zumira, presta atenção. Eu vim aqui pra pegar minha chave e tocar fogo nessa espelunca, tá? Mas como é que você vai fazer isso? Assim. Tânia, mas você não pode tocar fogo aqui. Por quê? Porque eu trabalho aqui, eu gosto do meu emprego. Aí é, meu amor, você tá de férias, vamos. Meu Deus. Meu Deus, Tânia. Tu não é imune não, né, minha filha? Tu é imortal. Ai, que gracinha. Agora me dá minha chave. Que chave, criatura? Onde é que vocês colocam as coisas das pessoas que vocês matam aqui? Eu nunca matei ninguém, mas se tu quiser procurar alguma coisa nessas gavetas aí, ó. Ah, que maravilha! Agora é só procurar minha chave no meio desse milhões de chaves! Achei! Tânia! Tânia, vamos embora! Eles já sabem que tem um incêndio no prédio. Que incêndio? Um incêndio que eu coloquei fogo aqui. Tânia, a Tânia colocou fogo em tudo. Meu Deus, eu perdi o meu emprego. Ai, que tristeza. Vamos embora, vamos embora. Vamos. Vocês vão pra onde? Vão pra onde? Pro shopping fazer umas comprinhas. Eu posso também? Não, você não sabe? O quê? Lá é proibida a entrada de animais. Não, mas eu fui vacinada, eu tô usando coleira. E a Bess tá toda suja, tava brincando nas areias, é? Eu caguei nas calças. Meu amor, vou tomar seu remédio. Vai, Tânia, amor. Ora, ora, se não é a cangaceira metida à justiceira. Eu sabia que você ia dar trabalho, mas não tanto dessa maneira. Meninas, peguem ela agora. Não. Você deveria ter pedido o currículo delas antes de contratar, porque elas são do meu bando. Ah, é? Pois você nunca ouviu aquele ditado, quem não consegue com o inimigo, junte-se a eles? E você nunca ouviu aquele ditado, quem cava uma cova pro inimigo, cai dentro dela? Guardas! Guardas! Vai, seu baitola, bora, gente, corre, corre! É pra me correr também? Oh,
cabana, tem um baú lá que tem armas e suprimentos pra gente. Vamos. Vamos nada. Pode seguir seu caminho, que eu não sei nem quem é você. Tânia, ele é uma pessoa boa. É mesmo? Eu também pensei que vocês eram pessoas boas, mas estavam lá no hospital fazendo experimentos com os outros. Mas a gente era obrigada e também a gente precisava comer. Eu prometo que eu fico calada, eu não falo mais nada. Ai, seria um sonho se os três permanecessem assim. Oh. Olha, mas vocês não fizeram nada. Calma, a Tânia é assim mesmo, mas o coração dela é bom. E às vezes nem coração ela tem. Como é? Vocês vão andar ou vão ficar aí? Gente, olha aí o Nosferatu. Ele é muito perigoso. A gente não vai sobreviver ele não, viu? É mesmo? Eu tenho uma solução pra isso daí. Uau! As canelas, corre! Uma coisinha pra jogar no Satanás aqui! Uma manga! Corre, Pat! Uma arma! Ei! Me dá isso aqui! Antes que tu atire no próprio pé! Até porque seria um desperdício, porque só tem uma bala. Vamos arrumar um canto pra gente dormir? Aqui não, né? Porque tem um monstro atrás da gente. Droga, eu já tava pensando em ter meu bebê aqui. Não se preocupe não, Paty, que eu já fiz um parto. Eu me preocuparia. Calma, falta um mês ainda pro neném nascer. Bom, vamos procurar um lugar pra gente dormir? Antes que anoiteça? Eu tenho uma ótima ideia de um lugar. Gente... Vocês não confiam nesse cara, não, né? Olha, eu não ia nem falar, não, mas agora eu vou falar, eu tô meio chateado com vocês. Vocês têm que confiar em mim, gente. Eu sou conhecido como GPS do Agreste, tá bom? Olha, eu vou te... Me ajuda aqui! Me dá a mão, me dá a mão! É o pau da minha garganta, garoto! Entra no buraco! Entra no buraco! Ai! Filha da mãe! Tá vendo, gente, o que é que dá? Confiar em gente estranha? Mas ele disse que conhecia o caminho. Conhecia não, conheço o caminho. É, sempre foi esse. Nunca teve isso aqui, não. O que foi, Paty? Não, eu tô sentindo umas fisgadas na minha barriga, mas eu tô bem. Calma, calma, calma! Ai. Calma! Calma, gente! Ó, vamos pensar direito? É até melhor ficar aqui dentro do buraco, a gente tá mais protegido do que lá fora. E ontem a gente passa a noite aqui, entendeu? E amanhã de manhã a gente resolve. Calma! Come ele! Come ele! Come ele! Atira nele, Tânia! Me ajuda! Atira nele! Eita! Eita! Ai! Ei, ei, ei! Não. Nele quem? No zumbi ou no Quixadá? Tânia, para! Tá bom. Já que vocês insistem... Obrigado. De nada. Você não sabe como foi difícil acertar só no zumbi. Vamos passar a noite aqui? Não, a gente vai tentar sair daqui. Bora, gente, me ajuda a sair daqui que depois eu vejo alguma forma de tirar vocês daqui. Ô, Tânia, promete que vai tirar a gente daqui, por favor. Ai, você não sabe como é tentadora essa possibilidade. Vai, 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 vai. Ai, meu Deus! Eu não sei se é pior sair ou ficar aqui, tem um bando vindo. Um bando de quantos? Bando de milhares. Ai, meu Deus, a gente vai morrer. E calma, Paty. Seja mais otimista. A gente vai morrer. A copa já tá feita. Isso é otimismo. Gente, vamos ficar em silêncio aqui, que pode ser que a gente sobreviva, tá? Se nem um zumbi cair aqui dentro, né? É, mas... E se caírem todos? Impossível da gente sobreviver. Só tenho duas flechas e uma bala. Ai, meu Deus. Tomara que só caia três. Oh,
mas ele não sabe, né? Manda! Manda pro pai! Manda pro pai! Ai. Rapariga, vai falar! Bora! Vem! Vai vestir o Charlie Brown Júnior, mulher! Vai! Vem pro pai! Desgraçado! Só no tapa no estilo Jack Chan! Vai, desgraçado! Vai pra lá! E na costela! E vai na costela! E vou brincar o bata! E vou brincar o bata, filho de rapariga! Vai pra lá, desgraçado! Eu nunca vi matar zumbi no tapa! Toma! Pega isso aqui! Manda pro pai! Tá! Vamos pensar pelo lado positivo. Se fosse o Nosferatu, a gente já era. Mas você falou isso porque você quer que ele caia mesmo ou porque você é uma pessoa negativa? Cala a boca, Kishada! Então quer dizer que esse cara aí que vocês estavam carregando é amigo de vocês, é? Bem, sim. Amigo, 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 não era não, né? Na verdade, ele era padre, sabe? A gente ficou assim com medo de matar pra não aumentar nossos pecados, essas coisas, entendeu? Na verdade, nem padre ele era. É, mas eu sou a Rodar e sou cigano. Prazer, sou Jerônimo. Jerônimo! GG Jesus, mama mais um pra comer. Ei, fala em comer, bora caçar alguma coisa, bora? Ai, gente, eu vou fazer uma magia de localização pra encontrar uma coisa bem gostosa pra nós comer. Olha, seu Jerônimo, não caia nessa daí não, viu? Porque essa aí não sabe fazer nada. Aliás, ela até sabe fazer, sabe o quê? Roubar a comida da gente. Que ela pegou umas pitombas minhas aí, ó. Até hoje, viu, ó. Não, tá certo, gente, mas eu tô procurando, na verdade, é uma mulher dos cabelos vermelhos. Vocês viram ela por aí? A única mulher do cabelo vermelho que eu conheço é a Tânia. E ela já não tá mais entre nós. Como assim? Tipo assim, sabe? Meio que bateu a caçuleta. Ela morreu? Mamãe mora no céu. Mora no céu. Olha, se tem uma coisa que a Tânia não vai fazer, nunca é morar no céu. Sabe por quê? Pense numa bichinha ruim que a Tânia era. Ó, isso aí é verdade, viu? E tu por acaso conhecia ela? Não, assim, conhecer não. Eu vi ela uma vez só, porque ela disse que ia me ajudar. Tá errado. Então não era a Tânia, porque aquela ali, ó, não ajuda ninguém. Com certeza não era ela. Ave Maria, Freud. As pessoas mudam. Pois é, né? Mas a Tânia morreu e não mudou. Ei, bora deixar de zoada, bora deixar de conversa e bora atrás de alguma coisa pra comer e um canto seguro. Olha, eu tenho um lugar que vocês vão gostar, viu? Lá tem tudo o que vocês quiserem. Ah, quero. Onde é? É perto daqui, a gente só precisa caminhar um pouquinho. Quem eres, los muchachos? Eres muy belo, sim. Eres muy fuerte, sim. Lá vem o diabo desse homem, ninguém entende nada do que ele fala. Não entendes nada porque não eres uma muchacha culta. Oxi, esse homem pensa que fala mexicano, né? Mexicano não, mexicano. Meu filho, aqui ninguém tá precisando de aula de espanhol não, viu? A gente quer comer, porque aqui tá todo mundo faminto. Ei, quem é esse pessoal aí, hein? É uns baitolos que tá andando com a gente e se perderam. Mentira, vocês que levaram a gente pro emboscado com aquela rainha dos ossos. Calma, Enrico. Nós estamos aqui para firmar a nossa amizade. Pois eu não quero a minha amizade com vocês, não. Olha aí, as pragas. É, paciência, Pablito. Temos algo muito grande para oferecer. Temos uma sardinha e um cuscuz ali, que nós produzimos em Las Matas Verdes. Sendo assim, sou muito amiga tua para sempre. Íntimos. Amiga interesseira, viu? Vamos comer, amiguitos. Ai, meu Deus. Olha aí, ó. Tá vendo? Onde eu fui parar, gente? Me vendendo por um prato de cuscuz. Pois eu já me vendi por menos. Ei, pessoal, tá mais do que na hora de vocês irem pra um lugar seguro, viu? Aquele acampamento que eu moro, lá vocês vão ter segurança e nunca mais vocês vão precisar passar o dia todo com fome. Sério? Ei, pô, eu vou, viu? Eu vou. Teremos que ir para esse lugar. Mas eu não gosto de lugares em qual eu não sou o líder supremo. Lá não tem esse negócio de líder não, meu amigo. Lá todo mundo é líder. Tô vendo que isso não presta. Canto que não tem liderança, vira bagunça. Rapaz, lá até tem um líder, mas acontece que todo mundo é livre pra fazer o que quiser lá. Eita, pô, é pra lá que eu vou, é? Pois vamos. Gente, bora, eu vou levar todo mundo sem cobrar nada de vocês. Bora. Bora. Zu! Zoada? Zumbi! Eu vi esse furdunço todo!
e percebi que tinha algo de errado. Só podia ser vocês. Eu sabia que eu tava sentindo cheiro de merda puxada a balde. Cala a boca, tolete de bosta. Agora que estão sem a Tânia, eu não sei como conseguiram sobreviver. Haha, querida, pra sua informação, nós não precisamos dela. Aqui ninguém sentiu falta. Ai, despeitada. Pois eu se senti pra falta dela. Ei! Hey! Eles comeram cuscuz, olha a boca dele toda suja. Ei, me dê um pouquinho aí agora, me dê. Se manca, chegando agora e já quer roubar nosso comer, é? Vocês são um prejuízo ambulante. Agora eu serei o líder de vocês, já que a Tânia morreu. Oxi, eu lá vou ser liderado pelo homem que é mandado pela mulher? Que conversa é essa? Ninguém manda em mim não, viu? Como é que é? Ninguém manda em mim, a não ser minha esposa. Já vê que esse povo não mudou nada, continua o mesmo. Ei, pessoal, tava falando aqui pra eles que eu tenho um acampamento, lá tem segurança, comida. Se vocês quiserem vir com a gente, pode vir, viu? Olha, seu Jerônimo, não é querendo me envolver não, mas já me envolvendo, se eu fosse o senhor, eu não levava esse povo em mal educado não, viu? E eu deixaria eles seguir o rumo deles. Cale sua boca, seu amarelo empombado. Se o homem tá convidando a gente, você não tem nada que se meter aqui não, viu? Olha, seu Stannis, calma, foi só uma dica que eu dei. Nós não queremos suas dicas. E onde é que fica isso? Bom, é um pouquinho distante daqui. A gente só precisa andar algumas horas. Tudo bem. Se for pra ter sombra e água fresca, eu topo. Eu também tô nem aí se esses morta-fome vão também. Como se vocês não fossem mortos de fome também, né? Gente, que prédio é aquele ali? Aquele ali é um supermercado. Mas a gente nunca foi lá, não. Porque é muito perigoso chegar lá. Pois se você tá com medo, é que é frouxo. Eu vou lá sim. Talvez lá tenha algo pra comer, além desse cuscuz, velho, com sardinha. Vamos, meu amor. Você vai na frente, porque se alguma coisa acontecer, você morre primeiro. Essa daí é um marido. Vale, eu acho que eu não vou, não. Agora eu vou. Que bicho grande é esse? Eu não sei não, rapaz. Vai lá, pergunte você a ele. Vai. Eu acho que é melhor a gente correr, viu? Deixa que eu mato ele. Você vai gastar as únicas balas que tem com esse zumbi, véi? Mas eu posso dar um fim nele. Desde ser amostrado, vamos correr que é melhor. Deixe comigo que eu vou matar ele. Golias era grande. Grande era o Golias. Eu quero que esse zumbi suma igual minha tia. Papalha, eu não sabia que tu tinha uma titia, não. Ei, e pelo visto, esse feitiço aí funcionou só com tua tia, viu? Porque o zumbi, ó, tá ali, vivíssimo. Porque às vezes não dá muito certo. Nunca deu! Bora correr! Foi uma noite tanto, hein? Só que esse lugar aqui não é seguro. Pelo tanto de zumbi que eu vi passar, é melhor a gente sair logo daqui. Ai, eu tô cheio de dor nas costas. Mas também tu tá com a melancia aí, por isso que tá com dor nas costas. Gente, por favor, por favor. Tem como a gente só ir buscar minha noiva? Hã? Noiva? Que história é essa de noiva? É. Oh, meu Deus do céu, agora eu tenho que contar tudo pra vocês o tempo todo. Eu tenho uma noiva, ela tá me esperando. Quando eu fui capturada, eu falei, meu amor, você fica aqui, que assim que o papai puder, o papai volta e ele busca. Eu falei pra ela. E tu acha que ela ainda tá lá? É claro que tá. Só se for a noiva cadáver, meu filho. Me poupe, né? Tânia, tu nunca teve amor na tua vida? As pessoas amam, sabia? Ah, tá, gente. Já amam, né? Em meu apocalipse zumbi da curuba do cu do cachorro. Gente, acordem. Esse negócio de amor já era. O lance agora é salve-se quem puder e quem conseguir. Ai, que amargura, Tânia. Deixa o rapaz salvar a noiva dele. Tudo bem, gente. Eu só estou dizendo que ela não está mais lá. Pois fique sabendo. Pois fique sabendo, sua mala amada, que minha noiva é a mulher mais inteligente que já viveu na face dessa terra. Com certeza ela tá viva. Meu amor, se ela fosse tão inteligente assim, ela não namoraria com uma pessoa sem cérebro, como você, né? Então por que eu sou sem cérebro? Por quê? Só porque eu fingi ser maluco? Minha querida, fico sabendo que isso é genial. Eu fingi ser maluco porque era uma estratégia minha pra não morrer. Eu sou um gênio, entendeu? É por isso que eu tô vivo até agora. Sabe por que você tá vivo? E vocês? Porque eu ajudei vocês a sair daquele hospital. Porque senão ainda tava todo mundo lá agora. Mas lá,
A gente tava seguro. Seguros? Com Hitler? Vocês não durariam muito tempo lá não com aquele ditador. Ele ia matar vocês de um por um. E você pode ficar aí com a sua amargura. Por isso que seus amigos te deixaram. Porque você é insuportável, garota. Meu querido, eu não tenho amigos, tá? Eu nunca fiz questão de ter amigos. Eu não preciso da amizade de ninguém. Até porque eu não preciso ter amigos como vocês, que só dão trabalho. Tânia, a gente pega só a noiva dele e vamos embora. Eu pegar a noiva desse doido? Gente, vocês sabem que a noiva dele já era, né? Quem já era é você, pessoa do cão. Você não vê mesmo, Tânia? De jeito nenhum. Tu vai sair de novo do grupo? Grupo? Eu nunca gostei de grupo. E outra coisa, esse cara nem é do nosso bando. Mas tá, vamos lá. Vamos lá atrás da noivinha dele, tá? Pois fique sabendo, meu amor, que vai ser um alívio ficar longe de você. É um alívio pra mim ter o ar menos radioativo, tá? Sem você. Boa sorte, meninas. Eu espero que o bonitão aí salve vocês. Até porque ele tem uma arma, né? E pelo menos eu não tenho uma arma com uma bala só. Pelo menos eu tenho uma bala, querido. Bando de trouxa! E era por aqui assim, ó. Era como tu vai. Era. Meu amor! Eu sabia que você ia me esperar! Graças a Deus que a tua noiva tá bem! Dá Dá-lhe um beijo do pai, Satanás! Que isso? Meu Deus! Tua noiva virou um zumbi! Mata ela! Eu não posso fazer isso! Você não pode, mas eu posso. Olha, você não encoste o dedo nela! Se mancha, macho! Tu tá vendo que essa daí não é mais a tua noiva? Mas ela é! A gente tem uma história juntos, cara! Agora não tem mais! Tem! Foram 2 anos de noivado, de namoro. E um de morte. Que isso? Cara, te manca. Deixa eu dar um fim pra essa menina. Não. Calma, Tânia. Dá um tempo pra ele. Faz tempo que ele não vê a noiva dele. Problema dele. Meu amor, eu prometo que vai dar tudo certo. Eu vou encontrar uma cura pra você, tá bom? Ela nem teu cérebro pode comer porque tu não tem. Outra coisa, como é que tu vai beijar essa boca aí se ela nem tem beijo? Cala a boca, sua insensível. A tua noiva querendo comer o teu cérebro, eu sou insensível. Amor. Sai do meio. Deixa eu dar um fim nessa menina. Deixa ele em paz. Olha aí o que que tu fez. Chamou um monte de zumbi pra cá. Eita, aproveita e corre, pelo menos. Oi, Jesus, já vamos, bebê. Não. Papai volta. Vai. Essa boca, que foi por tua causa que os zumbis vieram. Calma, Tânia, ele só tá chorando. Mas ele não precisa chorar assim. Cala essa boca. Xandá, eu te entendo. Quando eu perdi meu noivo, eu também chorei bastante. Pode chorar, vai. Eu lembro, quando tu perdeu teu noivo, os zumbis comeram ele, tu deixou ele lá sozinho, foi lindo. Tânia. Ai, ela foi a pessoa que eu mais amei toda a minha vida. Cala essa boca, porque eu só tenho uma bala. Eu não tô nem aí se tu tem uma bala, se tu tem uma bomboniere todinha, minha irmã. Bota essa bala na minha cabeça que eu não quero mais resistir, não. Olha aqui, ó. Até que seria interessante pra mim usar essa única bala que eu tenho contigo, tá? Só que seria desperdício, eu posso precisar usar ela depois. Cala essa boca! Laura! Laura, não vá com esses zumbis, meu amor! A gente vai morrer! Laura! Eu vou deixar esse desgraçado matar a gente. Laura! Olha aqui, tu fez eu gastar a última bala que tinha. Agora vê se tu corre e para de frescura. Laura! Ai, meu Deus, eu não acredito nisso. Eu vou logo pros enteados. Eu vou contigo, Paty. Coisa nojenta. Eu desejo que todas as pessoas que você ama virem zumbi.
Obrigada, elas já morreram todas. E tu não fica triste, não? Mas fico, né? Mas ficar triste é gente fraca. Tu não amava não a pessoa que morreu? Ah, é claro que eu amava, né? Mas eu penso assim, se elas eram tão boas e morreram, por que que eu tô aqui? Eu sei por quê. Porque gente ruim não morre nunca. Ai, é. Querido, eu posso até ser ruim, mas não me encaixo nesse perfil porque eu salvei tua vida, tá, mané? Eu nunca pedi não, bebê. Ai, é. Pois eu vou me lembrar disso toda vez que um zumbi quiser te comer. Ai, meu Deus! Um patins, eu nunca tive um. Por que nunca teve? Porque nunca apareceu pra me roubar, né? Tu acha o quê? Que meus pais eram ricos? Eles não tinham condições nem de me dar uma boneca. E aí aparece um patins na minha frente? Mesmo que nada, minha irmã. Tu não vai saber andar nisso aí. Querida, eu aprendo. Eu sou autodidata, tá? Ixi. Tá tudo vencido. Tô nem aí, eu comi assim mesmo. Sabe como é grávida, né? Tô com desejo. Eu vou é beber. Porque alguém aqui matou a minha namorada. Agora eu sou obrigada a conviver com essa pessoa. Vai beber. Pode ser que alcoolizado tu seja mais suportável. Isso aqui é um patinho? É sim. Quer dar uma voltinha? Não, tô gestante. Mulher, não anda nisso não. É perigoso. Tu vai cair. Ah, gente, tô nem aí. Se eu cair, eu tô no lucro. Aqui tá ela, graças ao Senhor. Jesus. Muito obrigado, Senhor. Eita, sata! Opa, quer um, irmãozinho? Eu escolho aqui pra tu. Tem da verdinha, tem qual? Tem sem álcool. Aqui é um gude. Eu acho que aqui não... Ah! Filha da mãe! Desgraçado! Sai! Sai daqui! Filha do marido! Não precisa me agradecer. Irmã, é melhor tu aprender a andar de patins mesmo, viu? Porque tu atira ruim pra caceta. Mal agradecido. Na próxima eu deixo ele te comer. Ah, vai, come ele, vai. Ser vermelhinha. Ah, alguma vez na vida tu tinha que fazer alguma coisa que preste, né? Ingrata. Olha, Tânia, eu tô achando isso tudo aqui muito perigoso. É melhor a gente pegar tudo que a gente precisa e a gente ir embora. Eu acho. Eu não quero mais nem ficar aqui. Tá tudo vencido mesmo. Tá bom. Vou só pegar mais algumas coisas e a gente vai embora daqui. Tá. Vamos. Vem já. Fica aí, vem já. O que aconteceu? Por que é que tu tá pálida desse jeito aí? Eu vi a Tânia. Quem? A Tânia, ela passou por aqui. Não, Rodara, agora não, né? Pelo amor de Deus, Rodara, me poupa, né? Me poupa. A Tânia tá viva, gente. Ela passou por aqui com as flechas dela. A Tânia? Que RBS que tu tá fumando, mulher? Tá doida? É tanta fofome que ela tá vendo fofã. Fãs? Fantasma. Ei, essa Tânia aí que ela tá falando é aquela mulher de cabelo vermelho, é? Com certeza é a cabelo de beterraba. Se ela não tivesse morrido, ela já tinha organizado a guerra de canudos. Esse povo da Tânia são tudo problemáticos igual a ela. Ô tio, olha aqui, aquela bebida que tinha no seu casamento com a tia. Tira essa bebida de perto de mim! Que por causa dela eu ia desgraçando minha vida. E por que ia desgraçando? Porque encontrei você, minha florzinha de mandacaru. E vocês têm certeza que essa Tânia aí morreu mesmo? Rapaz, pela quantidade de zumbi que eu vi comendo ela, com certeza deve ter morrido mesmo. Me rende! Se não saírem nós daqui, agora esses outros canibais irão nos comer, irmão. Esses cabas são tudo abaitolados.
Mas não se preocupe não, que lá no nosso acampamento a gente não tem preconceito não, viu? A gente recebe todos os estilos. Vixe, já vi que esse lugar não presta. Gente, é impossível não ser ela, Tônia, que eu vi aqui. Mulher, deixa de ser doida. Isso aí é fome. Vá atrás de alguma coisa pra você comer, que é muito melhor. Stanislavski, vá procurar alguma coisa pra me comer, que eu estou passada de fome. A fome é sua, procure você. Como é que é? Que gostosura você quer comer? Alguma coisa que não esteja vencida. Gente, vamos embora daqui, pelo amor de Deus. Porque eu vi nesse instante aqui dois zumbis caídos no chão. Eles estavam mortos. E detalhe, ainda estavam com sangue fresco. Ou seja, alguém acabou de matar. Alguém de flecha. Antônio! Disse, Antônio. Rodara, meu amor, peraí, vamos lá. Eu sei que você não bate muito bem das bolas, eu sei, eu compreendo, mas você não precisa estar assim afirmando isso o tempo todo, porque a gente já sabe que você tem que descansar, entendeu? Meu Deus, eu não tô doida não, meu povo, eu vi a Tânia. Eu... Tu também, Gago? Não, é mesmo não, o que eu quero é água. Eu também quero. Vamos fazer o seguinte, a gente vai lá pegar água, aí você, Rodara, você fica aqui bonitinha, quietinha, não se mexa não, sabe por quê? Porque... eu acho que ela teve um trauma muito grande, né? Aí vamos deixar ela aqui, né? Vamos levar ela, não? Fufuleragem. Eu? Ah, vivida. É, vamos. Fica aqui, viu, minha filha? Fica aqui que vai dar certo. Calma, ó. Respira. Um, dois, três. Eu sempre digo, tem que ter paciência com ela. Ela é velha, né? Velha de idade. Mas tudo bem, no final dá certo. Tô de zumbi. Para, Rodara, para com isso. Ninguém tá acreditando mais em você, não. Toma! Esse monte aí eu não dou conta sozinho, não. E eu não posso, tem que fazer uma magia. Eu tô com uma emocional totalmente abalada. Pois bora correr, bora. As minhas pernas estão em choque. Corre! Corre! Ei, gente, vem, o acampamento é mais aqui, tá perto. Mediu, que aperiu. Ei, macho, isso aí não é espanhol, não. Meu filho, ninguém quer saber dessas frescuras, não. A gente quer correr, sai do meio. Me espera, bicha. Bando de lacucaracha. Estamos chegando aqui, pode vir. Olha só, sejam bem-vindos, Jerônimo. Você cumpriu com a sua promessa, companheiro. Parabéns, viu? O senhor poderia ajudar meu sobrinho que está ferido, por favor? Com certeza que não ajuda todo mundo, não é não, gente? Aqui não ajuda. Cadê o seu sobrinho? Traga ele pra cá. Me diga aí qual foi o problema dele. Ele foi mordido pelo zumbi. Por um zumbi? Meu Deus do céu, gente, um zumbi? Você deu foi a sorte grande, que aqui é o único lugar do mundo que a gente tem um remédio pra isso, sabia? Ainda bem que viemos para o lugar certo. Pronto, vou trazer ele aqui pra frente, que eu vou resolver aqui agora, viu? Eita! Esse Jerônimo trouxe a gente, foi pra cilada! Vamos correr, negado! Rapaz, ô povozinho mal educado, viu? Chega na casa dos outros, não dá bom dia, não limpa o pé, já vão-se embora assim? Pronto, calma aí. Vamos fazer o seguinte, eu vou me apresentar pra vocês não acharem que eu sou mal educado, tá entendendo? Ó, o meu nome é Omar Caraque. Sabe por que Caraque? Pergunte por que Caraque. Porque é o Caraque que manda em tudo aqui, entendeu? Caraque que manda tudo aqui. Aqui, ó, olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Tá vendo essas flores, essas plantas, essas coisas, essas armas aqui, tudo, essa barra. Essa mansão aqui é tudo minha. Esse osso aqui não é meu, não. Arranquei de outra pessoa, entendeu? E eu sou dono de tudo aqui e eu que boto a ordem em tudo aqui. Então vocês mataram 3 pessoas do meu bando e agora, pra ficar justo, eu vou matar 3 pessoas do bando de vocês, entendeu? Ah, então se a galera do bando, né? Como eu não faço parte desse bando aqui, eu tava aqui só de passagem mesmo. Então eu vou indo, viu? Se você não quiser ser o primeiro, volte pra cá. Não, senhor Omar, não. Tá tranquilo. Eu acho que eu vou ficar aqui. Tá até mais um pedacinho. Tá. Ai, bicho, eu sou ansiosa. Eu não vou ficar aqui com esse homem velho só brigando com a gente, não. Pronto, agora só falta é 2. 2? Mas você já matou meu sobrinho. Sim, mas seu sobrinho não conta não, minha filha. Seu sobrinho chegou aqui já infectado. Se eu não matar cedo, ele ia morder vocês tudinho, morder a gente, então ia virar tudo zumbi, entendeu? Então eu fiz um favor pra você. Então me agradeça. Obrigado. Eu tô falando é com ela, não é com você, não. Obrigada. Moço, por favor, deixa isso pra lá. A vingança só atrai coisa ruim pra gente. Coisa ruim, entendi. Vocês ouviram isso aí, pessoal? Entendi, coisa ruim. Vingança, né, que você falou, né? Isso aqui, minha senhora, escuta uma coisa. Isso aqui não é vingança, não. Isso aqui é justiça, viu? Porque um do bando de vocês... mataram o meu filho, tá ouvindo? Quem foi do nosso bando que matou seu filho? Foi essa tal de Tânia aí.
Vixe, lá lascou. Olha aí, a Tânia morreu, ainda meteu a gente nessa. Ó, mesmo depois de morto, ela não dá descanso. Vocês agora vão resolver na votação, tá certo? Então pode começar. Eu não vou escolher ninguém não, viu? Pois eu vou escolher, porque se a gente não escolher, quem vai morrer é um de nós. Ó, eu vou dizer aqui uma coisa pra vocês. Eu preferia morrer de qualquer outro jeito, viu? Não marque sendo morto por um homem aí desse que a gente nem conhece. A Tânia morreu e deixou esse presente aí pra nós. Gente, eu vi ela no supermercado, mas foi tipo assim, tipo um aviso. Pra gente votar numa pessoa do bando do Stand Light. Eu topo. É, a gente tem que votar no bando dele mesmo. Então eles vão votar na gente? Bora, vocês estão fazendo é hora aqui, não tem um dia todo de não. Bora, se resolva logo. Henrico, olha, não votes em mim. Você não salvou nem a Pablito. E o que é que você queria que eu fizesse? Ele correu, esse louco. Tempo esgotado, entendeu? Tempo esgotado. Então pode começar a votação a partir de agora. Vamos contando aí, gente. Eu escolho a bruxa. Bruxa? Que bruxa? Eu não sou bruxa não, sou cigana, viu? A bruxa também. Olha, eu nunca usei minha magia pro mal, mas dessa vez vocês vão ver. A bruxa também. Panto de cão. Com três votos pra bruxa. Visconde. Visconde? Visconde. Visconde. Peraí, parou. São quatro votos, né? Se eu tiver errado, vocês me corrigem, viu, gente? Vocês estão aqui pra me dar todo o apoio. Né? Ó, são quatro votos pro Visconde e três votos pra bruxa, né? Aí, é isso mesmo? Estamos quase empatados já, viu? Vamos seguindo. A bruxa. Visconde. Eita, menino, que tá acirrado, viu? Tá pior que aquelas eleições que rolou lá no passado, lá dos Estados Unidos. Você lembra do Trump com o Biden? Foi, tá acirrado o negócio. Ei, bruxa, acho que o pessoal não gosta muito de você, não, viu? Não, pessoal, acho que não gosta muito dela, não, viu? Já anotei o nome de vocês tudinho, viu? Que votaram em mim. Henrico, mas como você é burro, era pra ter votado na bruxa. Vou votar pra quê? Pra fazer um feitiço pra mim? Oh, meu sobrinho querido! Seu bonde de cama, nunca mais eu quero andar com vocês! Raquel, deixa isso pra lá! Esse é o sobrinho soldado do trabalho! Cala sua boca, seu troço nojento! Pessoal, deixa de briga, pessoal. Um momento emocionante desse, tá certo? Sorria pro pessoal. O pessoal botou em você. Olha a cara de todo mundo ali. Olha que coisa linda. Olha aí, ó. Tudo isso aí é culpa desse mundo, desse Jerônimo, que trouxe a gente pra cá. Ó, quando a esmola é demais, o santo desconfia. E lembre-se, se eu sair dessa vivo, vou dar uma machadada nesse Jerônimo. Ele é bruxinho. Próxima votação. Esse Pancho. O Pancho. Rabaitola. Pessoal, sem ressentimento, pessoal, muito ressentido. Vocês estão prestando atenção, que são tudo muito ressentido. Pessoal, vocês têm que entender aqui como se fosse, deixa eu ver aqui, o Big Brother, por exemplo, tá entendendo? O Big Brother é Big Brother, tem um negócio Big Brother. Pessoal, vai paredão, só que a diferença é que vocês não voltam, entendeu? Henrico, me desculpa, foi só falta de afinidade, viu? Bicha falsa. Henrico. Vamos lá, gente, eu acho que foi quatro votos. Se eu contei direito, se eu tiver contado errado, vocês me digam, hein, gente. Vocês aqui são meus amigos. Ó, quatro votos pro Henrico e dois votos pro Poncho, não é isso? Foi pro... Henrico, por favor, pode vir até aqui, com toda delicadeza. Ai, bicha, que bom! Oh, Deus, me perdoe, mas graças a Deus que eu não morri. Calma, amigo. As minhas vibrações estão dizendo que você não vai morrer agora, não. Não vai morrer tão cedo. Vai viver até mais que nós. Bruxa mentirosa! Tânia, por que tu saiu do supermercado correndo daquele jeito? Por causa do Jerônimo. Jerônimo? Quem é? É teu ex? Querido, se fosse meu ex, ele não estaria mais aqui. Foi um cara que eu fiz muito mal pro bando dele e eu acho que agora ele tá querendo pegar o nosso bando pra fazer a mesma coisa também. E você fala isso assim? Você não se sente mal não, sabendo que ele pode matar eles? Isso aqui, se sentir mal, você quer é ruim, menino? Eu já vi gente ruim, mas que nem essa bichinha aqui tá é pra nascer. Vem cá, vocês querem viver ou querem morrer? Viver! E por que vocês estão querendo fazer tudo ao contrário? Gente! É a lei da sobrevivência. Se não for eles, vai ser nós. Eu é que não queria uma amiga dessa. Não é questão de amizade. É questão de sobreviver. E outra coisa, quando eu morri, eles nem vieram atrás de mim. E você já morreu também? Pra eles, sim, né?
Mas eles não te procuraram porque eles pensavam que você tinha morrido. Pois eu prefiro que eles continuem pensando, porque quem é bom na boca dos outros não presta. E quem é ruim, neném, também. Vamos deixar de conversa com a praia, fica logo ali, ó. Praia? Que praia? Tem uma praia aqui onde um avião caiu e lá tá cheio de destroços. Vamos lá ver se a gente arranja alguma coisa que preste. Coisas de gente morta? De gente viva aqui não é, né, Paty? Tomara que ela não esteja levando nós é pro cheiro do queijo, né? Não foi você que fez todo mundo aqui cair dentro de um buraco? Agora deu mesmo. Saudade desse som. Eu era feliz e não sabia. Naquele tempo a gente pegava o nosso saláriozinho e saía pra gastar na praia. Aí veio a curuba do cu do cachorro e acabou com tudo. Peraí, gente. O que foi que aconteceu com esse negócio dessa curuba, desse cu desse cachorro, que até agora eu não... O que foi isso? Eu vou te explicar. Era um cachorro que ficava esfregando o cu dele no chão. Uhum. A partir daí, dessa curuba... Aí essa curuba se espalhou e virou a curuba do cu do cachorro. Gente, ó, não sei vocês, mas eu vou dar um mergulho no mar. Quem quiser vir, vem comigo. Mas eu acho que também. Não foi dessa curuba não, viu? Eu vou também, hein? Vou ficar aqui mesmo, eu tô de boa. É que eu tenho problema com animais aquáticos. É. Nessa bolsa aqui, deixa eu ver se tem alguma coisa pro meu bebê. Eu tô juntando algumas coisas. Que maravilha, Topperson. E você já juntou muita coisa? Nada. Tânia! São os zumbis que caíram do avião. Vamos sair daqui. Vai. Corre! Sabia que ela ia trazer a gente pro lugar que não prestava! Quem não presta é tu! Ai, desgraçada! Vai! Corre, gente! Corre! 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 Ei, vamos subir as dunas, senão eles não sobem! Sobe não! Não! Corre! É muito. Eu tenho um lugar sensacional, incrível pra gente se esconder. Ah, eu vou com você. Bora. E eu vou também. Bora. Vocês vão ter coragem com esse doido? Cala a boca, Tânia. Pois pode ir com ele que eu vou sozinha, que eu confio mais no meu ar. Vai! Ó, ó. Pra cá, bora, pra cá. Bora. Vem. Minha barriga. Terroristas?
Eu sinto um lugar seguro. Essa festinha. Sai do meio, que xandá! Sai do meio! Que merda! Abandonar o amigo de vocês tão rápido. Oh, na verdade, valeu-me Deus, vocês estão aqui. Eu mandei elas fugir e despistei a cambada de zumbi. Ai, você foi um cavalheiro. Ele queria era morrer, por isso que ele fez isso. E agora, Tânia, a gente vai pra onde? A gente vai seguir. Ixi, ixi. Vocês estão ouvindo esses gritos? Oh. É, eu tô ouvindo. Parece até um pedido de socorro. Pessoal, isso não é da nossa conta, tá? Vamos seguir, vamos seguir. Oh. Esses gritos estão vindo dali, ó. É? É? Eu vou lá ver. Aqui, né? Cagada aqui de carrapicho, cara. Vem, vem. Ah, calma, fica calma, Zulana. Quem o que é combinado é combinado. Então segue o líder que sou eu agora. Graças ao Senhor. Tânia! Ah. A rodar e os meninos! Olha, vamos ajudar eles! Você tá doida? Ai. Olha o tanto de homem armado que tem ali. Se a gente for pra lá, a gente já era. Tô dizendo, a bicha é ruim. Poxa, Tânia, eu pensei que tu tinha mudado. Pois pensou errado. Gente, eu lá vou morrer por esse povo que não moveria uma palha pra salvar a vida de vocês, tá? Você disse que ia matar só três dos nossos, matou foi quatro, né? Eu matei quatro de vocês? Pô, então eu vi as contas erradas. Peraí, vamos fazer as contas comigo aqui, ó. Zero conta com um rapaz que eu matei que tava infectado, tá certo? Então não conta, é zero. Um foi o rapaz que tentou fugir, não foi? Vocês vão me lembrando aí, qualquer coisa você esquecer. Rapaz tentou fugir, conta um. Dois foi o Visconde Sabugosa, três foi o rapaz LGBTQIA+, não foi? E quarto foi o mexicano, o rapaz que demorou meia hora pra morrer, não foi? Isso! Matou quatro e era pra ter matado só três. Cala a boca, Rodara! Não ligue não, seu moço, viu? É porque ela não é muito normal não, viu? Tem esse aí como se fosse um bônus, entendeu? Tipo assim, uns juros. Pronto, então ok. Então eu vou ficar como um bônus, tá certo? Essa aqui vai ser a nossa negociação, tá certo? Porque que eu negocio desse jeito. Ai, vai, que tá da terra, vai! Foi isso! Agora nós estamos kit. Rapaz, olha aí quem foi que chegou pra animar a festa. Quem anima a festa é palhaça, eu tô aqui é pra estragar. Ai, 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 eu não tô canto. Ah!
conte que magia foi essa que te fez reviver. Mulher, eu não revivi, eu sou imune. Não, gente, isso aí é coisa demais pra minha cabeça, viu? Porque eu vou dizer uma coisa pra vocês. A Tânia tá viva. A Paty, a Zumira, não, gente, é coisa demais. Eu não tô entendendo nada. Vocês vão me pagar por terem matado meus sobrinhos. Raquel, vamos viver nossa vida e deixar esse povo pra lá que só nos deu prejuízo. Cala sua boca, que a culpa foi toda sua. Minha mesmo, não. Zumirinha, meu amor. PG, que saudade de você, bebê. Como assim? A Paty tá viva e ainda vai ter neném? Não tô entendendo. Não posso explicar passo a passo como tudo começou. Mas já vou ter o bebê. E esse aí? Quem é esse aí? Ele é novo, é? Quem é ele aí? Ah, eu? É, meu nome é Quixadá. Igual a cidade? Exatamente, igual a cidade. É porque meu pai tinha um comérciozinho de peixe beta lá, aí ele quis homenagear. Nossa, quanta criatividade. Respeito meu pai. Papai? Meu pai. Papalhaço. Ai, meu Deus, eu odeio palhaço. Calma, gente, é só um circo velho. É, né? Um circo velho cheio de palhaço zumbi. Tá. Gente, nós passamos por coisa muito pior, tá? Isso aqui não quer dizer nada. Tô vendo que não mudou nada. Queira. Corre! Vai! Mas vamos embora, porra. A gente vai acabar morrendo aqui, cara. Que negócio de ir embora, macho. Aqui agora é questão de honra, tá entendendo? Mas, chefe, eles nem têm armas boas pra gente roubar. Arma boa? Pra que tu quer? Tu tá com arma que não tem nem sangue na tua arma. Tu quer trocar arma pra quê? Mas agora é questão de dar o troco, mano. Bora, junta vocês três aí, faz um buraco ali. Não precisa ser muito fundo, não. Mas pra que esse buraco, chefe? Se fosse pra você saber, eu já tinha lhe dito. Bora. Tânia, aí, deixa eu falar aqui uma coisa pra você. De todo mundo aqui, eu era o único que pensava em você todos os dias, viu? Oxi, deixa de ser falso. Tu dizia que a Tânia nem fazia falta. Eu sei, PG. Ele quer que todo mundo morra pra comida ficar só pra ele. É. Ei, e quem é esse menino aí, hein? Como é o nome dele, esse novo aí, esse rapaz aí? Esse aqui? Quixadá. Mas, tipo, a cidade? Não, como Nova York. Se mete não, tamborete velho de forró. Ei, mas ele é assim mesmo, é calado, não fala nada com ninguém. Não, é que eu não gosto de conversar com gente estranha, não. É mesmo? Eu nunca percebi isso. Gente,
Cosmo tá entrando em Júpiter nesse momento. Tão sentindo? Eu sinto. Essa mulher já tá com essas marmotas de novo. Stanislavski, não fale com ela. Ela vai jogar um feitiço em você. Eu é que não vou gastar um feitiço no véio desse. Ei, Xandá, o que é que tu tanto esconde aí? Ah, é só uma rapadurazinhazinha. Rapadura? Zinhazinha, gente. Vocês não conhecem rapadura, não? Ah, vocês estão querendo um pedaço, né? Não, é. Gente, dá não. O pedacinho é muito pequeno, não dá pra dividir pra vocês tudo, não, infelizmente. Não é meu Fifi? Fifi? Dá uma porrada nele. Fifi. Não é meu Fifi? Não tem negócio de pedacinho, não. Tem que de dividir o pão. Não, meu filho, esse negócio aqui não é pão, não. É rapadura, viu? Me dê logo um pedacinho aí, me dê. Sai daí, morto de fome. Ah, nisso daí você tem razão. Ele é morto de fome mesmo, viu? Meu amigo, eu sei uma magia ótima de multiplicação. Todo mundo aqui tá de prova, não é, meu povo? Não! Olha, seu Kishiramubim, se eu fosse você, eu não dava essa rapadura pra ela, não. Sabe por quê? Porque se você der, você nunca mais vai ver essa rapadura. Nunca mais. Primeiramente, meu nome é Kishada. E segundamente, eu dou sim. A minha rapadura, sim. Pra ela fazer a magia dela, sim. Que de ruim pode acontecer? Ela nem bruxa é de verdade. Eu sou cigana. Eu vou sair de pé, que eu não confio nessa gente que tem o olho de calango morto. Calma, meu amor. Isso é coisa da imaginação dela. Me dê essa rapadura aí. Ei, vai se arrepender, viu? Você não se meta. Porque nem meu nome você sabe. E lá vamos nós. A rapadura é dura. A água também. O caldo do feijão é grosso. E o padre diz amém. Meu Deus, ela não diz nada com nada. Se meta não. Eu sou Rodara. Eu rodo, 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 rodo. Quando eu parar, 10 rapaduras eu vou te dar. Vixe. Tá vendo, Juazeiro? Eu não disse pra você? Esse negócio aí de bruxaria é tudo truque dela. É tudo charlatanismo que ela fica usando aí pra enganar o povo. Tá me chamando de sapatão, é? Oxi, além de doido, é broca. Tenha vergonha, sua cabra velha. Nessa idade, com esse negócio aí de bruxaria, se manque, dê-te a respeito. Olha, agora tu vai aprender a me respeitar, viu? Agora tu vai ver. Calma, gente. Não briguem pra não atrair mais zumbis. Meu Deus! Olha aí a arrumação. Mulher, tu pegou pesado demais jogando essa rapadura no pobre. Isso é pra você aprender a respeitar uma grande bruxa. Oxi, não era cigana? É, sou cigana, porque às vezes eu me confundo. Ai, quem eu sou? Onde eu estou? Infelizmente, vivo, né? Agora tu vai ver, sua mãe toda. Tu tá pensando o quê? Olha, para, me falou, você para. Você é marginal, você é marginal, sim. Você não rouba como eu sou, porque o que você sabe fazer. Você é uma marginal. Não sou cigana, você me respeita. Você é uma merda. Ai, meu Deus, esse povo nunca muda. Agora tu vai ver, sua mãe toda. Tu tá pensando. Eu não acredito que o Raul Seixas tinha bala e deixou o sobrinho morrer. Eu não pude usar de poça maior sozinho. Seu covarde! Deixa só acabar esse apocalipse que eu vou te botar pra fora de casa. Oxi, e tu acha que tu vai ter casa depois disso aqui tudinho? Ai, meu Deus, gente! Vira na pimenta, corre! Corre! Olha ele lá! Lá vem ele, lá vem ele! E quem é ele? O Nosferatu! Ah, ainda tem esse! É um zumbi que eles criaram pra atacar os inimigos. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus, esse bicho aí! A gente tem que correr! E eu lá sou homem de fugir de alguma coisa? Mas eu sou! Não dá tempo não, porque tu foi atirar e chamou a atenção dele pra cá! Não tem problema, que eu ainda tenho outra bala! Ah, tu vai precisar mais de uma bala, viu? Ai, gente, é melhor a gente correr, eu tô grávida, não? Porra. Eu não vou fazer nada com esse bicho. Eu tô grávida. Vamos correr. Vamos usar o plano C. Que plano C? Correr. Bora. Gente, eu não vou correr, não. Dessa vez minha magia não vai me abandonar. Raspa o braço, raspa o cu. Que esse zumbi vira um pequeno tatu. Ai,
Vocês viram como ele ficou mais fraco? Eu vi. Parecia até que tu tava voando numa vassoura. Corre! A gente pega os outros, chefe. Precisa não, mano. Mas estando com ela aqui, os outros bestas vão vir tudo atrás. E quando eles virem, a gente vai fazer o quê? Vamos matar tudinho. Não quer dizer que você que é a famosa Tânia, né? Famosa nem tanto, né? Mal falada. Cala a boca! Nós tudinho que ouvimos falar de você. Engraçado, viu, mano? Engraçado como uma mulher dessa é linda. Olha uma mulher dessa. Olha as roupas de uma mulher dessa, o cabelo de uma mulher dessa. Olha o sapato de uma mulher dessa. Cadê o diabo daquela flecha que ela anda atirando nos olhos dos outros? Engraçado, né, mano? Uma mulher dessa ainda é uma líder, né, mano? Às vezes a gente tem que matar o líder pra poder se libertar. E eu vou fazer esse favorzinho pros seus amigos, tá ouvindo? Tá vendo aquele buraco ali, ó? Tô. Pois é, nós vamos enterrar você lá. Só que tem um detalhe, Tânia. Vamos enterrar você vivo. Bora, negada. Pega ela aí, ó. Me solta, seu buraco. Corno! Bora, a gente pega... vai jogar ela viva, chefe. É viva. Tá moca, é, mas pega ela e bota dentro do buraco. Bora, pega aí, pega aí. Solta, seu corno! Vixe, chefe. Como é que ela sabe? Como é que é, mas tá tirando piada, é, mas quer ser enterrado junto também? Bora, pega aí, pai dela. Pega, mano. A Tânia já sumiu de novo. Rapaz, eu acho engraçado, sabe o que é? Que ela sempre some quando tem briga por comida. Eu não sei se vocês lembram, né? Mas primeiro foi o negócio lá da carne de lata. Aí depois veio o cuscuz. Aí agora foi o quê? A rapadura do Quixadá. Inclusive, minha rapadura tá aqui. Eita, rapaz, vamos dar um pedacinho aí. Só um pedacinho. Só um pedacinho, assim, mano. Gente, é melhor procurar a Tânia antes de anoitecer, né? Calma, daqui a pouco ela aparece. Rapaz, a última vez a Tânia passou um mês sumida. O importante é que ela volta. Pois se eu fosse ela, eu voltava era porra. E por que você não foi embora? Porque eu sou louco por você, minha cachumbinha. Gente, vamos nos dividir pra procurar por ela, ok? Ei, gente, é o seguinte, ó. Eu vou dar minha opinião, vocês querem saber? Não! Eu vou dar do mesmo jeito. Gente, olha, a Tânia, ela sabe se virar sozinha. A gente não precisa ir atrás dela, não. Olha só, com certeza absoluta, ela tá bem. Ah, mas se fosse você que tivesse sumido, eu aposto que você ia querer que a gente te procurasse, né? Ha, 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 ha. Então você não me conhece, minha filha, porque eu sou um rapaz muito forte e viril. Ó, teve um dia que lá na minha escola... Peraí, macho. Lá na minha escola, o meu primo foi lá e roubou a merenda. Aí eu peguei e assumi a culpa por ele. Peraí, macho. Mas tudo bem que eu comi também, né? Mas aí como eu sou muito forte... Peraí, Quixadama. Eu tô aqui. Tu tá aí? Então quem é que tá aqui? É o bebê! Esse cabra é mais frouxo que meu tio Barnabé. Stanislavski, não se misture com essa gentalha. Essa sua coragem aumentaria bastante com o meu feitiço de coragem. Que feitiço de coragem o quê, rapaz? Eu só me assustei porque ele me pegou desprevenido. Eu teria me saído muito bem sem vocês. Tá. Gente, vamos salvar a Tânia. Ela salvou a vida de vocês. Minha filha, nesse bando aqui todo mundo é ingrato. Eu não confio em ninguém. A última vez que eu confiei em alguém, eu fui corno. E quando foi isso? Você já se esqueceu que me traiu com meu irmão Stanislay? Foi mesmo. Bom, gente, é o seguinte, eu sou novo aqui no grupo, todo mundo sabe, né? E aí, como é que funciona? Pra dormir, tem um rodízio? Porque se tiver, eu sou o primeiro, né? Já guardei o lugar aqui. Ah, coitado, meu filho. Aqui ninguém tem tempo pra dormir, não, viu? Você tá pensando o quê? Aqui o buraco é mais embaixo, meu amigo. Sem a Tânia aqui, quem manda aqui sou eu, nesse bando aqui, ó, de morro de fome.
Já que tu é o líder daqui, lá vem um tremendo zumbizão ali, bem grandão. Rapaz, e agora a gente vai ter que procurar a Tânia e ele. Gente, vamos procurar a Tânia porque ela sumiu primeiro. Pode deixar que com o meu feitiço de localização, eu vou encontrar ela. Meu Deus! O meu filho vai nascer nesse bando de doido! Vontade de beber uma Coca Zero. I saw a picture of us in crop tops with bare stomachs. Late dazzling teens, liberated party queens, friends with vomit. É um zumbi, sim? Pode deixar que esse eu mato. Mas esse zumbi tá tão sujinho, né? Mãe, eu nunca vi zumbi tomando banho, mãe. Até porque a gente nem consegue tomar um. Eu acerto uma flechada bem no meio da cara dela. Você deixa de ser amostrado, acerta no coração. Atire logo essa merda! Ah! Seus baitola! Oxe, quantas vezes vocês viram um zumbi fazer isso? Não é um zumbi não, seus imbecis. Que merda! Moça, desculpa, a gente pensou que você fosse um zumbi. Você tá bem? Machucou muito, minha filha. Vocês têm Coca Zero? Com gelo e limão, é claro. Eu preciso que todos vocês se concentrem na imagem da Tânia. Eu lá quero pensar naquilo? É, eu sei muito bem o que, é que tu tá pensando. Silêncio! Assim eu não vou conseguir localizar ela. Ah, rapaz, a gente tudo com o olho assim fechado vai vir um zumbi comer a gente. Rapaz, eu não vou conseguir pensar nela, não. Eu tô pensando é no nosso Feratos. Silêncio! Vou começar a localização. O GPS vai doido esse aí, viu? O Totó é cansado. Alacazum, alacazão. Pinta de porco, pé de maçã. Que a minha força aumente com a força do cu da caipora. Me mostre um som de estação e agora! Rapaz, se esse for o som, onde é que ela tá? Ela já tá é morta, viu? Moça, esse seu grupo tem muita gente. Até tem, mas eu não quero me encontrar com eles agora, entendeu? Primeiro eu preciso achar a pessoa que me enterrou viva. Pois se alguém me enterrasse vivo, eu nunca mais queria conversa com essa pessoa. Eu até gostaria de pensar assim, mas meu espírito de vingança não permite. E o nome desse homem, você sabe? É um tal de Omar. Moça, vai embora. Deixa isso pra lá. Deus te deu uma chance, homem. Desperdice não. Deus me deu várias chances, mas esse cara matou várias pessoas do meu bando. Eu não vou deixar pra lá. O Omar é um homem muito perigoso. Ninguém tem coragem de enfrentar ele. E o que, que ele fez pra ser tão perigoso assim, vocês terem medo dele? Ele é o dono de todas essas terras onde você está. Olha aqui, é uma história muito bonita, tá? Mas eu preciso saber onde é que esse tal de Omar está, entendeu? Mãe, não vai adiantar nada. Tá vendo? É melhor a gente dar o arco pra ela e desejar boa sorte. Moça, pega a estrada e vai até o final. Lá você vai encontrar umas pedras. Nas pedras, depois das pedras, você sobe, tem um barranco. No barranco você desce e vai até
à beirada do rio. Depois do rio, você caminha, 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 até encontrar outra estrada e siga até o pôr do sol. Ah, meu Deus, minha senhora, tá bom que eu vou acertar, viu? Obrigada. Segue reto o pôr do sol, vai na estrada. Ai, por que eu falo com gente doida? Por que eu falo com gente doida? E aí, Quimera, o que foi que tu fez hoje? Papai, se tu comer algumas frutas, vi até um zumbi. Um zumbi? Fique longe do zumbi, já falei que é perigoso, não falei? Tá bom, papai, amar. Como é que você veio parar aqui? Eles me trouxeram depois que o zumbi comeu minha mãe. Ai, meu Deus, olha, eu sinto muito. A tia Tânia vai te tirar daqui, tá bom? Não, não podemos. Eles vão atrás da gente e sentir minha falta. Não, não se preocupe. Eu vou chamar ajuda e a gente vai te tirar daqui, tá bom? Tá bom, mas se a senhora demorar, eu não vou mais esperar. Não espera mesmo, não. É bom não criar expectativa. Ó, não fala pra ninguém que você me viu, tá certo? Tá certo. Gente! Ah, e a erva daninha voltou! Eu sabia que meus feitiços de localização não iam me abandonar. Oxi, desde quando tu fez GPS? Voltou pelo menos com comida. Gente, a Quimera tá viva! Quem é Quimera? Eu não lembro dela. Ah, é porque não é do tempo de vocês. Continua. Ela apareceu depois que você sumiu do nosso bando. É uma criança que agora é prisioneira do acampamento do Omar. Vixe! De viagem louca essa aqui que ela fez. É sério, gente, ela tá viva! É sério! Sim, deixa ela pra lá. A gente tem comida bem pra gente. Gente, assim, eu sei que eu sou novo aqui no grupo, mas esse negócio de abandonar a criança não é legal. Ah, querido, você não sabe é de nada, viu, meu filho? Esse povinho aqui seria capaz até de me abandonar, inclusive a criança. Até tua mãe te abandonaria, o que não vem ao caso agora. Pessoal, a gente precisa salvar a Quimera. Tirar ela das garras daquele cara. Calma, Tânia. O que a gente precisa fazer? A gente precisa atrair o Nosferatu até o acampamento deles pra poder soltar a Quimera. Aquele zumbizão? Sim! Não, então deixa aquela menina lá. Tu tá doida? Tá vendo que aquele zumbi não vai obedecer a gente? Tu sabe por que o zumbi até hoje nunca te comeu? Porque eu sou forte. Não, porque tu não tem cérebro. Tânia, e a gente vai fazer isso quando? Agora! Sim, eu não vou não. Minhas pernas estão tudo doídas. Vou não. Oi, você fique aí que eu vou embora. Que é bom que eu fujo. Porque toda vida que você pode... Você vive me chamando de corno. Nesse instante, esse casal tava mais amor do mundo. Pessoal, é o seguinte, ó. Vamos atrair o Nosferatu até o acampamento. Enquanto ele se distrai tentando matar ele, a gente pega a Quimera e foge de lá. Tô. Tu topa? Top. Pois havia antes que anoiteça? Vamos... Não, vamos deixar a Paty aqui, gente, porque ela tá grávida, né? Obrigada a todos. Ai, gente, eu também queria estar. Oxe, eu não duvido nada. Tô até de resguardo. Yeah!
Ai, pronto, gente. Graças a Deus conseguimos pegar a quimera. Deu tudo certo. É. Eu espero que hoje não aconteça mais nada. Gente, eu acho que a minha bolsa estourou. Puta merda, hein, não. Eita. Pode deixar que a Raquel sabe fazer o parto. Não, minha filha, eu mereço fazer parto, não. E cadê aquele curso de enfermagem caríssimo que eu paguei pra você? Eu pegava o dinheiro e ia pra casa das minhas amigas. Raquel, tu me fez de besta, foi? E ainda faz até hoje, né? Bom, gente, tem alguém aqui que sabe fazer um parto? Eu acho melhor esse menino nascer só. Pode deixar, gente. Eu me viro. Não, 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 por favor. Eu não posso ver sangue, não, senão eu desmaio. Kixadá, tu não disse que sabia fazer um parto, Pois mas? É, eu disse, mas eu menti. Ô, minha irmã, eu só queria me enturmar com o grupo. Ai, tem calma, eu vou consultar meus ancestrais pra saber o que é que eles acham disso. Eu acho que eles pensam que ela tá com péssimas pessoas, né? Não, mas peraí, gente, eu já vi minha irmã parindo. É só fazer força, o negócio é fazer força. Faz força até cagar. Só que no caso é cagar o menino, né? Se ela forçar demais, ela vai cagar o menino todinho mesmo, viu? Ô, mulher. Eu também senti. Qual nome eu dou pra ela? Coloca Esperança. Por quê? Porque a Esperança é a última que morre. Vamos embora agora, né? Depois dessa gritaria, os zumbis vão vir. Levanta, gente, ela. Vai, gente, ela acabou de ter um filho, vai, gente. Vocês querem matar ela? Pega pelo lombo. Pega pelo lombo. Esperança, sentimento de quem vê como é possível a realização daquilo que se deseja. Confiança e coisa boa, fé. Tenho fé que um dia sairemos desse mundo louco. Fim.